isso aí, gente. Os irmãos Metralha, como vocês estão vendo, tá aqui o Nelson Akira Suzuki. Acabou de concluir o curso de polimento. Tudo bom, Nelson? Tudo bom. E como é que foi o curso aí? Foi muito bom, produtivo, e os irmãos me ensinaram muito bem, e a indicação que me deram sobre eles são muito bom. Que eles explicaram muito bem o curso, e os detalhes eu aprendi bastante com eles, e foi muito bom. E agora você vai sair polindo tudo, né? Ou você vai montar um comércio? Eu tô pretendendo montar um lava rápido em Suzano, para mim fazendo o curso e fazer o lava rápido lá em Suzano. Uhum. Valeu a pena? Valeu muito, eu aprendi muita coisa com os irmãos Metralha. É isso aí, gente. Gente, Irmãos Metralha, uma empresa séria, de muitos anos, uma empresa de tradição. Vem pra cá, dá uma ligadinha, o telefone tá sendo aqui no vídeo, tá? Dá uma ligada, fala com o Márcio, fala com o Francisco, fala com a Michele. Você pode chamar a Dona Beth também, Dona Beth tem um cafezinho, ó. Chique, vem pra cá, Irmãos Metralha. Patriota Lanches, telefone 4792-3276-2312-1930. Patriota Lanches, o lanche mais top de César de Souza. Um ambiente familiar. Curtam a nossa fanpage, Patriota Lanches. Atendimento personalizado. Patriota Lanches, telefone 4792-3276-2312-1930.